My darling, war has taken away a very dear friend. He was like a brother to me, and his death affects me much more than I could imagine. In happier news, Carl is safe from the trenches, and his condition improves steadily. I'll go and see him on my next leave. And what about you? How are you? Are things in St. Mihiel any better? Carl discovered things were not, in fact, any better. According to Marie's last letter, his son had fallen gravely ill. Carl had come to a decision. This war would never end. He had to escape. E aí galera, bem-vindos ao meu canal Batman Games e Tutoriais. Então eu parei exatamente com o Carl nessa parte aqui, né? Dabei kam ein Trecker anderer Schumann. Então eu tô precisando de um alicate, né? Pra me poder cortar. Olha, me farpado, é lógico, né, meu? Poxa. Você tá na cara. Água pro cachorrinho aqui? Não, quer comida. Vamos ver o que a gente conta pra cá primeiro, né? Uma bandeja. O que é? A vida em campos de prisioneiros. Ah, beleza. Vamos dar uma checada pra cá, né? Pelo que a gente encontra. Fiquei aqui, diário. Já estou preso aqui nesse campo de prisioneiros ao sul de Reims. Há 11 meses. Caraca, velho. Faz tempo, hein? Bom, pra cá não tem nada, então vamos ver. O que a gente encontra. Que é isso? Opa! Caderno. Muitos soldados tinham cadernos em que escreviam diários e memórias. Legal, velho. Pô. Muito bom esse jogo, velho. Bom, vamos ver o que a gente encontra aqui. Precisa tomar banho, né? Certo. Tá sem água a bagaça. Carvão aqui. Carvão, será que é isso? Que é isso aqui? Vamos ver. Ah, eu preciso arrumar. Encanamento, é isso? Deixa eu ver. Que é isso? Opa, ó, do nada, hein? Placa de identificação alemã. Legal, velho. Lá eu não posso mexer mais. Ah, deixa eu ver. Será que é isso? Vamos lá ver. Não, né? Mas eu preciso, acho que, ligar alguma coisa, né? Ficando lá de fora. Vamos ver uma coisa. Preciso checar. Vamos lá. Ah, o cano quebrado aqui, velho. Isso aqui, acho que ele vai por cima, hein. Vamos ver se é isso. Pera aí. É o cano aqui de... Ah, agora sim, velho. Que a gente vai ser tão fácil assim, não. Pera aí, aê, firmão, certinho. Não tem mais nada pra cá, não. Então vambora. Vamos liberar água pro cidadão aqui. Aê, já vou tomar um banho também, ó. Beleza, que é isso? Tem um barato aqui, não sei o que é. Bora. Isso aqui é que abre? Não, não. Olha os caras lá, hein.
filando mó boia, tomando mó cachaça, oh, maravilha, hein? Vamos ver o que, que é. Vamos entrar aqui, né? Epa! Todo mundo mimindo. O que, que é isso? Mais um item aqui, ó. Carta de um soldado húngaro. Legal. Ó, oh, vamos dar uma checada, né? O que, que é? Eu não posso passar aqui não, ele não deixou não, hein? Que aí eu vou ter que arrumar outro jeito, alguma forma de passar. Não, vamos continuar pra cá, ó. Talvez a gente encontre algum item, alguma coisa, mas eu acho que não, ó. Então lá eu não consegui passar. Aqui o cãozinho tá precisando de comida. Eu tô com esse. Ah, vamos ver aqui, ó. Certo, vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Ah, um armário aqui, ó. Vamos lá. Ah, beleza. Não sei o que, que é isso aí, mas... Ah... O que, que é isso aqui? Caixa de remédio. Primeiros socorros, né? Caixinha de primeiros socorros. Mas aí é outra coisa. Olá. A comida do cachorro lá, o a carne lá onde tá. O que eu tenho que fazer? Será que é aqui? Bom, não posso passar aqui ainda. Bom. Bom, eu tô com essa caixa de primeiros socorros aqui. Eu preciso saber onde eu tenho que ir. Aqui é o cara tomando banho, certo? Ah, tem uma entrada pra cá. Ah, tem uma entrada pra cá, ó. Ah, vamos ver. Ixi, mano, o maluco lá tá brigando, não sei com quem. Vamos ver se é aqui, ó. Ah, o cara passando mal lá, truto. Aí sim, hein. E aí? Vai. Ah, que legal, ó. Não, filho, aqui. Mais um. Vamos lá. Será que é roupa isso aqui? Ah, um lencinho vermelho. Ah, pra mim passa lá no barato lá. Legal. Que é isso? Olha, mais um item aqui escondido. Lenço. Os prisioneiros não tinham lenços ou toalhas. Esse tipo de tecido era muito valorizado pelos prisioneiros nos campos. Olha, bacana, velho. Cada dia é uma novidade nesse jogo. Beleza. O que, é que a gente encontra pra cá? Ah, é aqui, será que eu tô aqui? Não ainda. Aí não tem nada a ver. Ah, eu preciso. Ah, eu preciso passar aqui, quer ver? O negócio lá do barato aí do lenço, ó. Ah, agora sim, ó. Ah, ó o barato aqui, ó. Eu tava precisando. Lá do cozinheiro lá, ó. Ah,
Ah, é só isso, ó, rapidinho, ó. Ô, jogo bom. Vamos lá. Pra cá. Aí não é. Vamos lá. Eu já fui, né? É aqui, ó. Aê. Beleza. Que é isso? Ó, todos os itens achados aqui. Caixa de biscoitos. Os prisioneiros sofriam com a fome nos acampamentos. E a comida era frequentemente roubada. Caraca, mano. Porra, quase que ia até... Como é que é o esquema aqui? Roubava comida, velho. Oh, Deus. Como é que é isso aqui, hein? Preciso saber como é que é esse barato aqui. Ah, tá. Só acertar na... Aquele baratinho lá, ó. Olha lá. E prontinho. Comida do cachorro aqui já tá resolvida também, ó. Aí, ó. Já era. Manda pau aí, ó. Opa, que. Vamos devagar. O alicate. The fallen dog, Schofield. Isso aqui não pode me pegar, hein? Vou se esconder aqui no mato. Tá fugindo, ó, na fuga aqui, ó. Mas tu é mole, hein, Cal? Caraca. Porra, meu, me pegou? Aqui na manha, velho. Olha o Fred aqui, velho. Porra, meu. O barão matou a mulher do cara. É por isso que o cara é revoltado com esse barão. Puta, velho. Sem energia aqui. Como é que a gente encontra? Só na escuridão aqui. Olha aqui. Doutor. Bom, eu acho que é pra colocar esse fusível aqui, quer ver? Será que é aqui? Vou ligar aqui. Opa, aí sim. Uma clareada. É, eu preciso arrumar o tanque, ó. Opa, o que é isso?
Lanternas. As lanternas eram comuns nas trincheiras, sabe? Firmar uma lanterna naquela época, né? Opa, que é isso aqui? Temos dinamite. A peça lá, ó. Ah, tá, entendi. Pera aí. Quer dizer, não entendi muito não. Vamos ver. O que tem nesse armário? Mais um item achado. Baioneta alemã quebrada. Vamos lá. É isso? Vamos ver se é isso. Bom, não é isso não. Ah, é isso sim, quer ver? Tem que ser ligeiro, ó. Ai, tava na cara, né, velho? Menino bom. Vamos lá. Bom, uma peça aqui eu já achei. Mas tem mais peça pra procurar. Ou não? Não? Vambora. Será que dá pra sair? Veículos blindados. Bom, vambora. Ele não sai do. Não. Sai não, então vambora. Mas pera aí. Essa alavanca aqui, ó. Ah, tá. Tinha que chegar até aqui, ó. Só que eu deixei um armário pra trás. Vamos ver o que tem nesse armário. Aqui, ó. Ah, aqui, ó. Tá vendo? Vamos ver o que é isso? Rato morto. Nossa, um rato morto não era lixo. Especialmente um rato morto que podia ser assado para o jantar. Epa, meu. Que situação brava. Bom, nada aconteceu. Então vamos com cuidado aqui, verificar primeiro. Nada aconteceu ainda. O que é isso aqui? Moedas alemãs. Então vamos descer aqui. E vamos dar uma checada pra cá, ó. Ai, ai, sequências. Deixa eu ver. Certo. Alguma coisa assim, né? Vamos ver aqui. Ah, eu tenho que montar uma chave. Primeiro. Essa aqui. Ó. Do jeito que tá pedindo lá. Aí depois. Vamos ver. A ponta. É isso? É, olha lá. Vou fazer com o triângulo. Uma ponta. É isso? Não, de duas pontas. É isso? Deixa eu ver. Não. Duro, hein? Não, não é isso não.
Como deixar? Pera aí. Fazer de novo, vai. Vamos ver. O pombo falando aqui. Ah, o triângulo não mexe, pô. Triângulo deixa. Esse mexe, ó. Engano, é assim. É assim? Vamos ver se é assim. Opa, que a peça. Vamos ver se é isso. É? Não é, pô. Pô, mano. Ah, tá. Triângulo, poxa. Fazer a peça certa lá. Qualquer coisa, galera. Se eu demorar muito aqui, eu vou dar um pequeno corte na vídeo. Não sou obrigado também a ficar esperando tempo, não, né? Aí, galera. Acho que aqui, depois de um tempo, várias tentativas aqui, eu acho que eu consegui, vamos ver. Bagulho, o treco chato, maluco. Vamos ver. Vamos ver se é isso aqui. Porra. Caralho, finalmente, hein. Precisa de outra chave, ó, o maluco aí. Agora precisa de um... De um... triângulo. Puta merda. Porra chata, velho. Merda, olha. Aê. Tem que ser isso aqui, ó. Pronto. O que deu pra fazer, vamos ver. Bom, é o que deu pra fazer, ó. Vamos ver se é isso. Se não for também... Puta que lá merda, demorei pra cacete aqui, viu, galera? Vocês têm noção. Eu consegui, ó. Não tem nada aqui não, então vambora. Tenho que acertar uma sequência aqui. Pera aí. Não, velho. Vai levar pra lá primeiro. Calma, filho. Tá cara chato, mano. Ah, começar, ó. Pera aí. Será que o bandido tem que me ajudar nessa?
Ah, galera, descobri aqui, ó. Puxar pra baixo. E eu estava errando, ó. Agora sim, ó. Eu mesmo vacilei aqui, galera. Oh, meu Deus do céu. Vambora. Agora sim, hein. Armado e perigoso. Vambora. Quê? Ah, tá. Sobe, desce. Vambora. Vamos destruir tudo. Vambora. Que é isso? Aê. Vem não. Vem com mina não. Vem não. É nós que tá agora, hein? Armado perigoso. Aê. Ai, caraca, o soldado aqui eu não vi. Começou. Vamos debulhar. Lá vem aí. Vem aqueles balão aqui. Vambora. Não, não. Vou ficar esperto aqui, ó. Oh, mas caralho. Oh, porra. Vambora. Agora é mais perigoso. É Rambo aqui, ó. Quero ver isso não. Aê. Oh. Na cautela. Beleza. Vem não. Vem não. Trouxa. Que eu tá pensando o que, rapaz? Tá mexendo com o Fred, maluco. Olha! Olha, o truta me pegou aqui, velho. Vamos abrir o caminho aqui pro Fred passar. Ô, joguinho bom. De repente tem algum nego escondido aqui, né? O que é? Terra de ninguém. É, velho. Terror da guerra. Olha. Opa! Destruição Totation. Ó. Aê. Lucky Freddy was given a hero's welcome by the French forces. Emil wrote to Anna to let her know that her father was free and out of harm's way. Freddy and Emil's reunion, however, would be short-lived.
May 14th, 1916. Freddie was sent to the Somme, while Emile's regiment was quartered near a small village at the top of a hill. The village was called Beaucroix. This is where the conflict had moved underground. Holed up in their trenches, the two camps dug tunnels and galleries. The underground war had begun. Então, galera, é isso aí. Muito obrigado por vocês estarem vendo mais esta vídeo. Manda abraço a todos do meu canal. Até a próxima vídeo e fui!